tamanho. Bitch. Oh yeah, oh what is shit? Numa banha estou na máxima. Com toda a gang, mente de outro mundo nos chamam de máquina. Isso é só pra ver que somos melhores, isso é culpa máxima. Só putos terríveis, chegamos e tiramos esses cotas da faixa, bro. Da faixa, cita alguém melhor que nós. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Daqui falou Pedro Sarinão, se você tá no nosso Thailand Entertainment, tá aqui com mais um vídeo no canal bonito, atentado e maravilhoso, que todos vocês curtem muito. Estamos aqui com mais um quadro no canal Thailand Entrevista. E para abrir esse quadro no canal, eu trouxe eles. Cúpula máxima, o que sabe? Eu não vejo. Cúpula máxima. Então, sem mais demora, vamos apresentar os membros do grupo. Você que tá aí, é meu inscrito, você que não é inscrito, e você que segue a Cúpula Máxima, você que acompanha a Cúpula Máxima, você que não da Cúpula Máxima, inscreva o canal. Deixa o like aqui no fundo. Fica atento às perguntas. Você que quer saber sobre a Cúpula Máxima, curiosidade, eu te mando. Vamos agora passar para algumas perguntas que alguns inscritos fãs da Cúpula Máxima mandaram e que a maioria queria saber, então sem mais demora. Bem, vamos agora para as perguntas, meus convidados, e a epa. Vamos agora à primeira pergunta que muita gente aí também quer saber, inclusive eu. Onde é que surgiu a ideia da criação? Quem foi o fundador e a origem do grupo? Epa, o fundador da Cúpula Máxima, os fundadores nesse caso, porque são dois, já não fazem, são dois membros que já não fazem parte da crew. Aquilo surgiu, tipo, acho que foi num restaurante, e chegou um membro de uma outra crew e perguntou por que nós não formamos um grupo. E daí partiu a iniciativa, Cúpula Máxima. Porque eu já fazia uma música e tipo, fazer uma música só assim, entre duas pessoas. E resolveram agregar umas pessoas e criar a Cúpula Máxima. Estamos aqui até hoje na batalha. É a Cúpula Máxima. Qual é o estilo de música que vos identifica, vocês como Cúpula Máxima? Somos artistas, somos versáteis. Mas o estilo que nos identifica é o trap, mano. Não tem como. Porque começamos tipo, a fazer com o trap. Mas fazemos todo tipo de música. Obrigado aí no vibe. Todo tipo de música. Se quiserem ouvir o nosso, temos aí para tripping e tem todo tipo de vibe. Vamos, tá bom. Basam lá, o som link está na descrição. Vou deixar o link da Epa Trip, vocês vão ver e vão curtir mesmo muito. Eu por acaso curti mesmo bué, curti mesmo bué. Pra quem não sabe, tem um dos meus vídeos até que eu usei bué, uma das músicas dele, Trip mesmo. Um dos meus vídeos, basam lá. E hoje são esse Epa que tamo fight. Pra vocês, o que é que é mais importante? Tipo, vocês como grupo, né? O que é que vos importa mais? Dinheiro ou os contatos? Na música. Eu acho que me importa mais é o bombom. Pra mim é o dinheiro, mano. O dinheiro, tipo, com dinheiro você pode ter tudo. Com dinheiro você pode ter os contatos. Com os contatos você não vai ter dinheiro, eles vão querer te melhorar. Com os contatos você não pode conseguir dinheiro. Os contatos também podemos, mas tipo, já não é com aquela eficácia, estás a ver? E tá tipo mais a tipo a chatear que é para atrás. Nós não queremos estar tipo na bota das pessoas, estás a ver? O que é nosso, né? Tipo, com uma nina podemos fazer o que é nosso. Vocês, eu não sei se já têm, mas vocês pretendem abrir uma label? Como grupo não temos a ideia de criar. Mas eu tenho a minha, que é Cleto Records. Cantores, todo tipo de artista, Cleto Records. Vão na descrição, Insta da Cleto Records, aí vocês vão ter mais informações da
label do Cleto. Estamos aqui. Chama o Cleto Records. Já tiveram aquela fase de pensar em desistir de tudo? Já. Várias vezes, mano. Aconteceram milhares de vezes. Tava uma caída, tava caindo. Tipo, e você sabe, quando um sai sempre o mesmo, sai outro também. Mas aí não interessa seguir coisas, Estamos mais fortes do que isso. Estamos aqui, provamos isso. Estão sempre aqui. Temos 10 mil plays na Alma Gêmea, que foi algo não esperado. E mano, estamos aqui sempre a trabalhar. Sempre a trabalhar. Quando você fala de bons artistas, né? Qual é o nome que vos vem na cabeça? E essa é uma pergunta individual, né? Quando se fala de bons artistas, qual é o nome que vos vem na cabeça e serve de inspiração para vocês? Começando pelo Jackson. Para mim, o Travis Scott não tem como. Ele faz tudo, mano. Ele produz os sons dele, mano. Ele, sei lá, é indescritível. Não dá para descrever, mano. Não dá para descrever. Para mim, o Erika Rodrigues. Não dá para descrever. Pronto, mano, ele é uma inspiração bem forte pra mim. Pra mim, se fosse tipo como grupo, seria Recai de novo, bom grupo. Ei. E também, se fosse aqui da banda, escolheria o Fred ou o Dance, ou o Diaper. E o Recai Bunchup e o seu tipo da banda. Qual é a vossa música que vos fez atingir o auge? Foi, acho que pra mim. Começamos no Superstar, mas que nos fez atingir uma meta que ninguém esperava, foi o Borboleta. Chegamos a acho que a 20 mil plays. Uma atuação que você é que a pessoa. Você é o Borboleta, não tem como, não tem como. Você canta a música toda e você está tipo. Borboleta ou uma gêmea? Só música. Borboleta ou uma gêmea? Eu por acaso também curti boa de som. Boga. Oh, isso é link na descrição. Link na descrição, não tem como. Tá tudo na descrição. É que não tem como, mano. É só um Borboleta, foi. Pode chorar pro meu porquê. Individualmente, algo que vos deixa feliz, algo que traz felicidade pra vocês. Mano, união, reciprocidade, E estamos todos juntos, porque nem sempre todos estamos juntos. Temos membros que não vivem cá, tipo o Boi Jesus, que vive em Portugal, vive no Porto, rala para o Boi Jesus. E também youtuber, para que seja, vão para o canal do nosso tempo, o Boi Jesus. Link está aí na descrição também, do canal do Boi Jesus. Mohala. Quem é o mais romântico do grupo? Romeu no grupo, Romeu, parece que eu não sei Romeu, é Chui mesmo. Mas o mais romântico mesmo é o Rio, velho. Por mim, tipo, em termos de love mesmo. A opinião deles, yeah. Por mim, é mesmo o Rio, mano, ele é mimoso, mano. Você se vê ele a cantar, mano. Não tem como, não é que ele canta, ele aproveita. Um dia posta um vídeo dele a gravar. É, da forma que ele canta, da forma que ele fala com a Ibebe. É, quando ele fala com a Ibebe. Ele é o Romeu. E que é assim, é que demora mais pra estar pronto na hora da gravação? Quem tá atrás? Hélio. Até atrasou pra ver a entrevista. Até pra entrevista. Até pra ver a entrevista atrasou, mano. Hélio. O Hélio é o mais... Não. Mais irresponsável. É irresponsável, não. É o mais atrasado. Mais atrasado. É o mais irresponsável, mano. Isso chega sempre tarde. Você vai no prédio dele 15 horas, mais gravação. Tipo, a gravação é de 9. Tu passa lá do programa de 9, vai sair de lá às 14. Obrigado. Então, mano, vai lá que vai lá, vai subir. Se você subir, esquece. Vai demorar bem na cadeira. Não, pior é ver esse gajo debaixo do prédio à espera dele, porque tipo, tu vais ali buscar, ele ainda vai tomar banho, vai dormir, vai responder mensagem, vai dormir de novo, depois é que vai te atender, vai falar, ui, deixa só fazer algo, e tipo, vai atrasar mesmo, ué, por isso é que, por vez dele, por isso é que agora ele tá parecendo um pouco na imunidade. Se você vê mesmo, ele já atrasou mesmo agora, vai entender. E quem vocês consideram mais responsável? Mais responsável, cara, só eu.
Eu que sou o maior responsável. O mais focado. Eu tomo toda a responsabilidade do grupo. Não, não, uma coisa é ter a responsabilidade do grupo, outra coisa, mas responsável, vocês sabem que só. Esse nega chora. Se você fazer um ano tipo gato, que te demora para fazer como gato, quanto vai ficar já? Só tem que ser mais pontual. Vai ficar já doido. Quando vocês têm projetos da solo? Eu, nesse caso, lancei há pouco a meta, é para isso, podem ir para o SoundCloud, Atlético para o meu lugar. SoundCloud? Da Atlético Records. Calma aqui, calma aí. Vamos lá. O solo são dois sócios ainda, tem a trabalho de solo. Dois sócios? É o Cleto. Você é o Cleto? Tem um, assim, o mais novo membro do grupo? O puto mesmo, puto é... É o Rebas. Né? Quem foi o último a entrar no grupo? Foi o Cleto. Não. Foi o Rogério. Foi o Josualdo. Só que ele é viado. Foi o último. Foi o último. E entre vocês estão aqui, qual foi o primeiro? Eu. A entrar? É desde o início. Estamos aqui. É o último. Vamos agora entrar num quadro da entrevista. Somente a verdade. Não esqueça do like, deixa aí muito like. Deixa o like, linda. Vamos à primeira pergunta. Tem alguma música vossa que vocês se arrependem de ter gravado e é uma música que está fazendo sucesso? Nenhuma. Todas as músicas são planejadas, bem realizadas, canalizadas. Mas não tem assim uma vossa música que não são de Vocês já ficaram com inveja de um outro grupo da nova era de música? Não. Nunca, mano. Nunca. Nunca. Já tiveram bifes? Pode-se dizer que... Acho que já tivemos tipo atritos. Assim, atritos. Assim, um pequeno desentendimento. Com um grupo também, não podemos citar o nome. Com quem? Hã? Não dá para citar o nome. Não dá para citar o nome. Vocês já namoraram com a mesma baby? Hã? Vocês mesmo. Se fazem passe tipo. Já namoraram com a mesma baby? Já. É, foi com uma fã. Não? Praticamente. Fã minha. Fã do chefe? Sim, que namorava com ele. É realidade. Alguma vez vocês já mentiram em alguma das vossas músicas? Particularmente eu não curto muito disso. Tipo, se você vê o conteúdo que nós, tipo, nós temos na música, não é muito tipo, ostentar. Por isso não tem como mentir. Se você for, tipo, um love, tipo, yeah. Você quando cria um love. Porque nem sempre love. Nem sempre vai cantar música. Porque alguém, o nosso ouvinte vai ouvir e pode ser que aquilo que ele está ouvindo é o que ele está sentindo. Mas o love, você sabe que é um processo de criação de uma história e, mano. Alguma vez vocês já tiveram uma fase de se emprestar roupa para ir no evento? Nunca. Sim. Mano, isso nunca aconteceu. Não sei quando nos anteriores, mas conosco. Não, mesmo com os meus anteriores, não tem muito dessa, mano. Porra, não tem dessa. Mano, ice mesmo não falta, chip mesmo não falta, mano. Não falta, mano. Citem três músicos ou três grupos. Mano, não devemos cantar, devemos deixar essa merda. Deixa eu ir, mano. É um boi de grupo. Só ter o mesmo três. Então, é, Pacabiati. Esse mesmo.
Yeah. Sim, tem que parar de cantar, mano. Com o Wick, rapaz. Eu não vou eliminar ninguém, sabe por quê? Porque eu não vou desvalorizar o trabalho do outro. Se ele pegou o tempo dele, gastou, investiu para gravar música, mano. Só tipo, só deve valorizar, mano. Né? Tipo. Porque até melhor, se você vai tipo, há 10 anos atrás, 3. Também ele tipo, também tinha uma vez tipo, meu questão, tipo, e agora Deus vai ver como é que ele está em destaque agora. Mas quem não conhece, porque você vai escutar também, você vai ver youtuber, vai falar esse youtuber pode. Mas com o tempo, as pessoas vão evoluindo e não podemos valorizar o trabalho do outro, entendeu? Um ouvinte da cúpula, tipo, não entende nada de música, não sabe formar rima e não sabe fazer nada. Não só por nos ouvir, ser fã, tipo, quer fazer o mesmo. Quer fazer o mesmo. Mas não sabe. Ai, aquele rio mesmo pra cabeate, mano. Esquece, mano. Vai pra frente, mano. Ele tá ruim, aquele rio. Agora, antes de terminar o vídeo, né? Um recado, assim, pra todos aqueles que assistem a Cúpula Máxima, que acompanham a Cúpula Máxima. Continuamos a assistir, continuamos a ouvir. Estamos sempre aqui. Cúpula. Preparar música boa para vocês. No Name Studios. Já está disponível. A Sator. O Sator já está disponível. Bata na descrição. Vamos ouvir agora a capela do Sator. Rebas, contigo. Boca fechada e ninguém toca mais no assunto. Momentos que venho a esperar há muito. Foquei nós e dois amos, esquece do mundo. E que ninguém estrague aquilo que construímos juntos. Será que alguém fará melhor? É fruto do meu suor. O que eu fiz foi por amor. Amor. Porque está tu? Alguém está no final do vídeo. Ouvem muito, partilhem, subscrevam o canal, deixem o like. Foi muito na descrição. Name Studios, estamos aqui. Deixem o gosto. Esse foi o vídeo, está lindo, tem 3 anos, é que é uma merda. Que o problema é que mandou. Lê do resto.